Buscar qualidade de vida em uma metrópole é muito complicado. Muitas pessoas têm medo de envelhecer, mas não sabem que chegar a essa idade pode ser uma coisa muito gostosa e com integração total com a sociedade. Temos 14 milhões e meio de idosos, o que corresponde a 8,6% da população. E este número poderá dobrar em 2020. O estado de São Paulo é a região que tem a maior quantidade de pessoas com mais de 100 anos. Ainda assim, há preconceito, violência e falta de lazer para essa população. Estamos na Associação Viver Melhor, Zona Sul de São Paulo, bairro periférico. Eles atendem mais de 120 idosos. Aqui tem diversos tipos de atividade, como coral, bordado, dança, entre outros. Eu mesma, quando estou em casa à noite, a minha sogra tem problema de Alzheimer. Então, o que me salva é isso aqui, porque eu sento em frente lá à televisão, perto dela, e fico fazendo. Aqui também a gente encontra bastante pessoas que às vezes têm o mesmo problema. E a gente acaba se colocando e fica tudo mais fácil. Muita coisa, nossa, porque ali você sente uma alegria, você sente que as pessoas te valorizam. Nós somos idosos, não somos velhos. Velho é, velho é coisa que é coisa que não trapo, é coisa que não descartada, é coisa que joga fora. Mudou muito para mim também. Sentia dor em perna, não sinto mais dor em perna, nas pernas. Eu vejo um negócio aí, sabe, essas letras aí, eu já enxergo de longe, já sei o que está escrito, estou mais feliz. Eu não sei, sabe o que é? Eu olhava assim, eu ficava perguntando os outros, e qual é aquele ônibus que vem ali, que eu ia pegar o ônibus. Aí eu entrei aqui, né? Foi que eu aprendi a ler e escrever com você aqui. Primeira vez, aprendi rapidinho a escrever o nome. É essa aí. Que nós conseguimos trabalhar o interior das pessoas, né? O sentimento das pessoas. Com esse trabalho nós conseguimos tirar pessoas de altas depressões, né? Trabalhamos a autoestima, né? Eleva-se. E assim, eu acho que não tem recompensa melhor, né? Para nós que somos professores. Eu não saía muito de casa porque praticamente eu estava quase entrando em depressão com os problemas de saúde que eu estava tendo, tudo. E aí eu fiquei sabendo desse Viver Melhor e vim aqui participar, né? Estou me sentindo muito bem, foi uma oportunidade que deram para a gente, né? E aqui eu encontrei uma família boa também, a professora que é uma maravilha. E estou aprendendo bastante coisa, vagonite, passar fita. Hoje estou sozinho. O amor faz parte da vida da gente, com certeza. O artigo 20 da Constituição do Idoso diz: o idoso tem direito à educação, cultura, esporte, lazer, diversões, espetáculos e serviços que respeitem a sua peculiar condição de idade.